Começou. Salve, salve, Rafa Ruiz, categoria Master, Monster Classic, prova 2. Handstand push-up, distância padrão, 92 centímetros por 60. Box jump, 60 centímetros. 15, 5, 1, 2, né? Essa daí é de 1 e 3. Tô precisando ser de 2. Pega a que tá ali na minha barra. Tá na minha barra. Barra de 20 quilos aqui. E anilha de 2. Deixa eu esperar outra aqui. Do outro lado a mesma coisa. Presilha. Puxa pra... Ah, põe no modo assim, ó. Ah, tá. Puxa a televisão até ali. Boa. Para que você estiver pronto. Segundos. Foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Boa. Dois. Respira. Só mais 8. Faltam 5 minutos ainda. 5:10. Pessoa. É, eu transpiro. Pessoa.
7, 8, 9, 10, 1,50, hein? 3,10 já. Já fez 15. 1,25. Um, dois, três, quatro, cinco. Fez 20. 55 segundos. Um, dois, três, 24, 25, 30 segundos. Falta 5. Vinte segundos. 26. 27. 28. 29. 30. 5 segundos. 7 segundos. 5. 1. 2. 3. Tem que apertar alguma coisa aqui não, né? Tem que deixa, né? Ele já apresentou os pesos, né? Vou apertar a bolinha então.